seeking silver linings, feeling incomplete. Singing, oh, I wish it didn't taste so bittersweet. So enamored, stutter, stammered, oh, my voice was broke. Like a poor man stood before the queen, I tripped over my tongue before I spoke. And though I never said it with words, there was love in the silence. Even now, after all of these years, you're the light in my darkness. Used to share that gazing at the bedroom ceiling, oh, oh, oh. Now I lay here wishing you'd come home. And though I never said it with words, there was love in the silence. Even now, after listen close and you'll hear the still love in the silence. Even now, after all these long years, you're the light in my darkness. Ooh, ooh. There was love in the silence. Even now, after all these years, you're the light in my darkness. Darling, please listen close and you'll hear there's still love in the silence. Even now, after all a partir daquele momento, passou um filme na minha cabeça de tudo que eu vivi depois da separação dos meus pais, a questão de bebê, de querer me matar, de querer me cortar. E aí eu decidi pedir ajuda. Fui convidada a participar da FJU e nos encontros as pessoas me receberam super bem. Elas não olharam para a minha forma de me vestir, para os meus alargadores, ou, enfim, para minha maquiagem, elas realmente me ajudaram. E conforme o tempo foi passando, eu comecei a ir largando as coisas aos poucos. Comecei a não sentir mais falta. De fato, houve uma desconstrução da minha pessoa. Eu comecei do zero. Houve uma transformação tão inexplicável que eu gostaria muito que todas as pessoas que passam por tudo que eu passei, a tristeza, enfim, esse momento dark, esse momento escuro de viver, eu gostaria que elas tivessem essa mesma felicidade que eu tenho hoje. Afinal, as desconstruções doem, mas elas valem a pena.